As nossas ações neste reino seguem a profecia dos gigantes. Atreus crê que o Ragnarok é inevitável. As Nornas foram bastante claras na natureza da profecia. Disseram-nos que a soma das nossas escolhas era previsível. Mas nós mudámos. Não mudámos? Talvez. Nornas disseram que matarias Indar, mas tu escolheste não seguir esse caminho. Quando nos conhecemos, duvido que tivesses feito o mesmo. E tu? Ainda desejas o Ragnarok? Odin tem muito por que responder. Se a profecia de Groa estiver correta, talvez o meu reino possa finalmente ter paz. Talvez eu possa ter paz. Perdoem-me por ser uma cabeça num cinto, mas não tínhamos todos concordado que a profecia é disparatada. Pelos deuses, Mimir. Foi? O homem vivo mais irritante. Há mais ali à frente. Prepara-te. Vindo de cima, Vitros! Vou trazer à esquerda.
Atrás de ti, cuidado! Cuidado, esse é o Alfa. Será uma luta difícil. Por aqui. Enfim, pobre Nidog. Estava no nosso caminho. Sim, não duvido. Mas é curioso. O que estava ela a fazer aqui? Odin usou as raízes da árvore do mundo como parte do feitiço que me impedia de sair de Midgard. Nidog protegia as raízes da árvore onde quer que estivessem. Ah, estou a ver. Odin usou-a. E ela pagou o preço involuntariamente. É típico de Odin. E usar a lança para atravessarmos? Fazer muito barulho quando o ataque começar. Se os distrairmos o suficiente, Ildizvini e Atreus terão todo o tempo para se infiltrarem sem serem detectados.
Não estou preocupado com Atreus. Ele está pronto para lutar sozinho. É aqui. Há um altar atrás destas videiras. Depressa, Kratos. Estão todos à nossa espera. Chama-se Cole, por favor. Estás pronto? Estou. Tu estás? Não saio daqui sem o meu irmão. Vamos buscar-te, Yngwie. Renunciaram completamente a vossa posição. Que idiotas. Se não é a Rainha do Visco em pessoa. Hilariante já agora. Há quanto tempo? Imdal. E tu? Deves ser o pai do mestiçozinho. Que dia de sorte! Tens muito por me prestar contas, querido. Tu também, traidor. Antes traidor que pau mandado de Odin. Vai. O fardo é meu. Eu posso ajudar. Eu sei. Mas és precisa noutro lado. Ele tem razão. O tostadinho não estava grande coisa da última vez que o vi. Eu sei que não querias isto. Mas sabemos como isto acaba. Vemo-nos em breve. Ambos sabemos que isso não é verdade. Não te preocupes, Frigg. Vou atrás de ti e do teu irmão. Assim que terminar aqui. Ora bem. Dá o teu melhor. Ah! O que é que o Vulcão é por dizer? A sério? Foste russo, mataste bom russo? Com a tua reputação, pensava que eu ia pelo menos voar um pouco. Mas que...
frustração, sabes? É imensamente gratificante. E agora, irmão? A lança mantém-se como a nossa melhor hipótese. Anda lá! Luta comigo! Anda lá com isso! Ei! Cuidado! Estes braçais são novos. Fosse derrotado pela bengala de um pé de alas. Tu conseguiste tocar-me. Vai devagar. Não me lembro da última vez em que alguém me bateu. Vai devagar. Não consigo decidir se estou mais surpreendido ou lixado. Força, irmão. Já o atingiste uma vez. Só tens de encontrar a oportunidade certa. Vaca desleixada! Ora cá está! Armadura digna de um deus! Agora! Para com isso! Nessa cabeça oca. Oh, não. Tu vais poupar-me por pena! Esquece-me de sobreviverás. Isto é por causa do pirreiro. Oh, agora que eu vou mesmo esventrar. Este foi o teu último aviso. Acho que um aviso não vai ser suficiente. Achas que podes simplesmente virar costas? Não. Isto não funciona assim. Tu não vais decidir o meu... destino! Vais morrer. Alegria. Calminha. O que está quase a acabar? Nem sabes no que te meteste! Ah!
monstro! Kratos, isto foi... Não sei se estamos a mudar o destino, ou se é o contrário.